Vocês sabem de algum comando pra pôr no console pra diminuir um pouquinho o lag? F4. Ah, valeu. É Call of Duty. Marcos, não me deixa aqui. Tá bom. Ah. Gastando a bala, Aí, você que está ouvindo. Ah, de novo. Eu tô muito lagado, peraí, deixa eu voltar. Vai. Bichos. Noobs. Eu nem vi, na verdade. Muito tarado! Pode me matar! Eu acho que eu sou um outro bug nesse servidor! Eu não gosto de tocar esse servidor! Esse servidor é muito lixo! Medic! Tango down! Vem! Vem! Let's go. Jogo mais fodido que eu já vi na minha vida. 2 GB pra instalar essa porra aqui. Corre, mano, corre essa porra. Só espaço aí, mano. Vai pra lá. Filha da puta! Um bicho gozando aqui. Meu teclado tá ruim, mano. Sai. Meu teclado tá ruim, mano. Consigo andar, não. Sai. Epa! Me falaram que você ainda não se levantou. Você não lavou o rosto. Você não se arrumou. Lembre-se de que você tem que aproveitar a vida. Lembre-se que você tem que sair, mostrar seu rosto para o mundo. Deixar ver do que somos feitos. Desejo-lhe um excelente dia. Divirta-se hoje. Que tudo corra bem para você. Lembre-se de ser o mais bonito. Nós dois somos bonitos. Mas não seja mais bonito que El Bicho.